oportunidade para você comprar carrinha de bebê barato, bercinho, mosés, cesto, cadeirinha, banheirinha, enxoval completo. É na Patinho de Ouro, uma loja bávara que, na verdade, fabrica todo tipo de roupa, móveis em vários acabamentos com facilidade de pagamento. Sim, sim. Não é bom demais? Eu vou te mostrar alguns exemplos de preço, tá? Você que está querendo comprar carrinho de bebê, pode vir para cá porque você vai fazer a festa. Olha, esse carrinho fica em três posições, tem várias cores e custa quanto? Três parcelas de R$32. Tá muito barato, você sabe, não precisa falar. Kit coordenado. O protetor, seria a cabeceira, as duas laterais, o edredom e o trocador de cômoda. É, três parcelas de R$50. Podemos escolher as estampas. O kit realmente. Ai, gente, um kit rico, todo com bordado em inglês. Olha que coisa apaixonante. Macacõezinho de verão, Giovana. R$4,90, do recém-nascido ao extra G. 100% algodão, né? 100% algodão. Fazemos a malha dentro da fábrica. E esses aqui de mensação? R$6,90, do recém-nascido ao extra G também, com várias opções de cores, estampas, super bonito mesmo. Olha aqui pra mim. Preciso falar alguma coisa? Eu preciso fazer você vir até aqui te puxando daí? Você vem, né? Você não é boba nem nada. Vai fazer aquele enxoval maravilhoso gastando pouco. De segunda a domingo, das 9 às 5, direto na fábrica. Rua Inácio Luiz da Costa, 2012, Parque São Domingos. Tem também no Shopping Interlagos e no SP Marques. Telefone? O telefone da fábrica é 831-1213 e do SP Marques 246-4949. É a hora certa pra você comprar seu enxoval. Vem pra Patinho de Ouro. Vem.